Nome? Francisco. Francisco. You're a doctor. Você é um doutor? How many years you study to be a doctor? Quantos anos você estudou para ser um doutor? In Brazil. Aqui no Brasil. Seven years, 5 years. To be a doctor, six years. 6 anos ele estudou para ser um doutor. So 9 years you spent to be an orthopedic. 9 anos para poder ser em total de estudos. Você trabalha no hospital estadual do estado? Do governo? Yes, sir. Yes, metropolitan area. Hoje você tomou o dia livre. Você veio nessa aula. E você quer aprender. Você não tinha por que vir aqui hoje. Mas você queria aprender. Vamos dar um aplauso, uma palma para esses médicos. É muito importante. Na Malásia, no meu país, os doutores têm um ego muito grande, se sentem Deus. Não, não vou em nenhum. Aqui também. Aqui também, né? As a doctor, you witness so many people with back pain. And everybody healed themselves with a bicep. E você hoje testemunhou que tinha muitas pessoas com dor de costas, e você, incluído você, e com a varinha se curaram. Você viu isso hoje? Você tinha dor nas costas? Doutora, por favor, venha. Por favor, venha. O trabalho do doutor é curar pessoas, sim ou não? Sim ou não? As pessoas vêm com dores e com sofrimentos. Maria Helena, você também é um doutor? Sim. Quantas horas, quantos anos você é doutor? 45. Anestesista? Sim. Remember. Doctor, you stood up, had a back pain, right? Lembre, doutora, você ficou em pé, você também tinha dor nas costas, nas lombares, e você curou, né? Tua dor ficou zero? Zero. How many years you had this pain? Quanto tempo você tinha essa dor? 30 anos. 30 years, sir. 30 years. She has 3 or 4 herniations. Hernias, sir. She has hernias in their cervical and down. Mas agora foi embora a tua dor. Why is osteoporosis? Why? And she has osteoporosis. Ela tem osteoporose. Por que você tem osteoporose? Stop acidic food. A osteoporose é por comida ácida. Stop acidic food. Organismo ácido. You'll be fine. Se você para de comer coisas ácidas, nada mais de limão, de vinagre. Nada de carboidratos, porque eles viram. I love what? I love what? I love vinegar. I love vinegar. That is the problem here, my friend. Listen to me. It's acid. Esse é o problema. Qualquer vinagre é ácido. É muito ruim para o ser humano. Veneno, como é que é veneno? Poison cures poison, sir. Quem disse? Poison cures poison. Quem ensinou isso? Homeópata. Não, jogue isso pela janela, por favor. Joga a homeopatia pela janela. Joga isso fora. Vocês vão estar bem. Antes dos espanhóis virem, antes dos portugueses. Before the South American come to this country, who was the god here? Antes dos europeus chegarem à América do Sul, quem era o Deus aqui? A mãe Terra e o Pai Sol. Sim ou não? A mãe Terra. Pachamama. E o Sol. Sun. They all pray to these two things. Todos rezavam a Terra e o Sol. And then they bring the class.
Mas depois trouxeram a cruz. E com a cruz aí ferrou. O que você falou? Aí começou as minhas costas. Then my started my back pain. Now. Yes. So all of this thing, you must know, you must do what nature wants you to do. Vocês têm que fazer o que a natureza quer que vocês façam. No animal eat this. Nenhum animal come isso na natureza. Cadê a Coca-Cola? It's in the bag. Ninguém na natureza come isso. Sir, they are asking about passion fruit. There is a sweet passion fruit. There is a sour passion fruit. Há um maracujá doce, tudo bem, mas há um maracujá muito ácido. O ácido não toque, nem chega perto. Even the monkey won't eat it. But what's the difference? É um é doce e o outro é ácido. Madam, in my country, no meu país, there's two passion fruit. Há dois frutos de one maracujá. Sweet, um é doce e o outro é super ácido. Super ácido. But I find most time they take the acidic passion fruit and they put sugar and o que acontece com maracujá ácido é que põe muito açúcar, adoçante. Sugar does not change the acidity of the food. Mas o açúcar não muda, não modifica a acidez da fruta. Só permite que a sua língua seja ultrapassada e aí você possa comer, beber. Agora, se eu, mesmo com a laranja, se for ácida, não pode. Se eu ponho limão na minha boca, como é que eu ponho? Como é que eu sinto? Mas se vocês põem açúcar ou mel, podem beber. Porque para enganar a língua. Primeiro ponto de rejeição para saber discernimento do corpo é a língua. Se a língua diz buf, não, então, por favor, não bebam, não comam. Põe vinagre, põe açúcar. Pare. What about pepper, she asks. Pepper. Pepper. You enjoy pepper. Se você gosta, mas algum pássaro come pimenta? Não, não think so. It's very pungent. É muito forte. Se você puser um pouquinho de pimenta, não acontece nada. Pouquinho, pouquinho. Tudo é do gosto, do sabor. Se está acostumada, um pouquinho não faz nada de pimenta. Muito. É muito ruim. Para a senhora, nada mais de café. Não pode tomar café. Olha a cara dela. Café é muito ácido. Sir, in Brazil, everybody drinks several coffees a day. No animal eat the coffee. A Brazilian animal. Is there a Brazilian animal eat the coffee? Que animal vocês conhecem que come o café? Brasileiro. Mas eu tenho também uma. Também tem café na Malásia. Não é só em Brasil que tem café. Okay. Na Malásia também. Now the coffee seed a semente do café é redondinha e tem uma polpa por fora. Essa polpa de fora é boa de comer. É boa de comer. Por quê? Os animais encontram, comem e depois jogam a semente por aí. Então cresce outro pé de café lá longe. Mas uns animais não têm tempo de fazer isso. Eles só engolem. E depois eles fazem cocô por aí. E cresce... Então eles não mastigam a semente nunca, porque é ruim. Então, no meu país tem pessoas que levantam essa bostinha e limpam. Escuta. Não há café na Itália. Itália não tem café. Estados Unidos não tem café. Só cresce em países tropicais. Os animais comem.
Então, eles pegam o café cagado pelo animal, lavam e vendem para vocês o café cagado. My name is Oprah Winfrey. There's one lady, there's one lady. Aconteceu que a Oprah. There's one lady in America. Vocês conhecem a americana? Oprah. Oprah Winfrey. Oprah Winfrey. I drink this tea very good. Ela disse: eu tomei esse café, é maravilhoso. You know, how many millions she sabe quantos milhões ela ganhou para dizer que ela tinha tomado esse café? No momento que ela disse, sabe quantos americanos foram procurar e comprar esse café? They catch all the cats from the jungle. Então, sabe o que aconteceu no meu país? They made factory. Pegaram todos os animais que comem o café, a semente, e fizeram uma fábrica. Pegaram eles, puseram em gaiolas e dão o café, eles cagam e eles comercializam esse café. Caríssimo. $100 o quilo. In America, 1 kilogram, $150. Nos Estados Unidos, 1 quilo desse café custa $150. Lua coffee. É cagado por esses animais. Imagina a cabeça dessas pessoas. Lá na Tailândia. Na Tailândia não tem esse animal que tem que é uma espécie de gato grande. Não tem. Não cresce na Tailândia. Então a Tailândia disse: ah, meu Deus, o que podemos fazer? Nós também queremos ganhar dinheiro. Então pegaram todas as sementes de café e deram pro elefante. Então o elefante caga muito. Tá vendo como é a mente humana? E agora chamam café elefante. Então se vão, café Lua é da Malásia e da Indonésia. Cuidado, é muito creu, muito louco. Por favor, senhora, e pare de tomar café. But I also have a big intolerance to lactose, to bring it now, milk. I heal you. Traga aqui a lactose e eu te curo já. You bring now, I heal you. Traga já a lactose, o leite, e eu te curo já. Alguém tem leite aqui? A leite aqui? Então traga amanhã. Tomorrow she can bring. You bring tomorrow. Traga amanhã. I heal you. For the rest of your life you can drink milk. Pro resto da vida você pode beber leite. Milk and derivatives. Whatever. Cheese. I don't care. You bring it. You derivate too, também. Pro queijo também. Pra todos. Doesn't matter. Whatever you think you're allergic. Mas você tem que trazer tomorrow, antes de que não faça, que não whatever te dê alergia. Have, alguém que bring. Ponha num copinho, num... Okay. Tupper e você traz. Qualquer coisa, se uma faca cortar um queijo. Sim. E cortar um pão que eu vou comer. If this knife cuts a piece of cheese and then she uses the same knife to cut her bread, it gives her, she starts feeling bad. Então, por favor, traga queijo. Anybody got cheese right now? Got cheese? Alguém tem um pedaço de queijo aqui agora? Asma. Oh, don't. The bacon or non-bacon? Asma. The cheese cream is asma. Breathing suffocation. Suffocation. Yes. Bring the cheese. Amanhã traga queijo, traga leite, traga o que você quiser. Ok? Mas isso para todo mundo. Mas depois de te curar, você tem que botar na internet. Eu fui curar, eu sou doutor. E eu fui curada da minha alergia ao leite e ao queijo pelo doutor de prana. Pelo prana curador, tá bom? Ok, muito bem. Muito simples, muito simples. Muito triste como as pessoas sofrem. Even they suffer from gluten allergy, they cannot. Inclusive eat. Alergia ao glúten, gente. Tudo so isso é muito triste. Children, vocês lactose allergy, gluten, they crianças, tudo. É muito triste. Especialmente num país como esse, que pão e queijo é Malaysia, todo mundo no come. Cheese, no bread. As pessoas na Malásia não comem nem I pão nem queijo. América do Sul, cheese, Europa, todo bread, mundo cheese, come pão e queijo. Pão e queijo. So next time you have got a white bread allergy, então, I pray to Malaysia. No more white bread.